Corby, Aaron Black, Kano, Shirai Ryu Fire Garden. É nós. Vai, não, pelo amor de Deus. Scorpion é muito chato, mano. Fala aí, Bruno! E aí, Bruno, beleza? Cala a boca e sangra, droga. É. Cangaceiro, tu tá ligado, né? Oxê, entra no YouTube aí, Anderson. Vou te mandar live agora pra tu assistir. Ah, você falou que queria ver, né, mano? O rei sou eu não, pô. O rei é o Félix. Joga aí mais. Fala aí, Bruno. Tá aqui. Caraca, dois, mano. Ah não, aí Noob Saibot contra o Kano, mano. Daí é Broken Jones. Ô Jones. Ô Jones. Tu quer o trono de ferro de todo jeito, mano? Fala aí, Renan. Beleza, Renan? Boa noite aí, velho. Bem-vindo à live aí, mano. Round 1, fight! Comecei a tomar agarrada. Ah,
Pela fé. Beleza, Renan, beleza. Ixi. Aí, boa. Fala aí, Ebert, meu brother. Que exame. Fala na live aí de novo, mano. Tamo aqui ainda enganchado aqui, querendo aprender que esse boneco aqui, Kizami. Vem de boa, chega pertinho, agarra. Ah, tô feio. Ah! Tinha que tomar agarrão, mano. Tinha que tomar, velho. Se eu não tomar agarrão, não é partida não, velho. Não sou eu. Se não tomar agarrão, não sou eu. Puta sua. Apanhei tanto agora que até o... Até o telefone eu perdi aqui agora. Complicado isso, tio. Ah, o cara quer manter o trono aí, hein? Meteu o nome saibo de novo. Quem tá assistindo? O Anderson tá assistindo, Anderson? O fogo afasta. Aí, tá assistindo por onde, mano? Está aceso. O ardor das minhas chamas é eterno. Mas por quê? Pelo Mixer, pelo YouTube ou pelo Facebook? Ah. Tem mais alguém aí no Facebook? Quem é que tá por aí? É, ainda tô meio pau, ainda tu viu? Caraca, tô bicho mesmo. Mas é assim mesmo, tá suave. Daqui a pouco eu desconto. Daqui a pouco eu desconto. Daqui a pouco eu desconto. Tem uma surpresa aí pra esses caras aí. Uma arma secreta. Fight.
Olha aí. Caraca. E aí, ganha? Mata não. E agora? Todo mundo retrancou agora. Ih, caraca. Desde 54. Fatality. Noob Cybot. Foi, bicho. Por pouco, mano. Cybot. Scarlet. Tarkatan Warcap. Falei que sabe, meu brother. Pô, mano. Aonde, pô? Eu não tô te vendo, não, pô. Peraí, vai, se liga nessa escada louca aí. Almas têm mais poder que o sangue. Shao Kahn não lhe mostrou as magias mais fortes. Round 1, fight! Foi o que eu? Não, mexe não. Boa. Round 2, fight. Ô, Kizam, eu acho que bugou. Kizam, bate papo no Facebook, mano. Eu tô vendo a mensagem. Oi. Ai, caramba. Ah, mano. Caraca, velho. Final round. Fight! Ei, para aí, que minha cunhada passou aqui, mano. Ela é tão gorda que é 5 segundos ela passando na frente da televisão. Vai, bora. Fechou. Caraca, pegou em cima, mano. Fala aí, o Guitos. Beleza, Guitos?
Não acredito nisso! Caraca, velho! Mano, você acredita que eu esqueci que ia ter outro, velho? Você acredita nisso, velho? Caramba, bicho. Fatality. Noob Saibot wins. Mas não precisa ter não o outro Fatality não pra fazer não, o David. Deixa eu ver aqui, vi. Eu sei aqui. Deixa eu atender aqui. Fala aí, meu brother. É muito mole que eu dou, velho. É muito vacilo, velho. É, mano, eu tomo muito. Mano, eu não sei o que é que dá, não, meus amigos. Trava tudo, velho. The Hourglass. É, mano, eu tomo muito agarrão mesmo, velho. Eu tava até falando com os caras aqui. Beleza, tu tá na live do Facebook ou do YouTube? Ah. Beleza, beleza. Fica de olho aí. Tu tem que pegar esse negócio aí, pô, no Xbox aí pra tu jogar pra gente. O combate tá bom aí, velho. Caraca, e aí? E aí? Ah! Essa aí foi show, hein, velho. Fatality. Liu Kang wins. Enough.
ganhar, quero ganhar. A galera aqui tá pedindo pra ganhar, tá pedindo pra eu tomar esse reinado aí. Não, mas esse Liu Kang aí também, pela fé, né, mano? Gastei o Fatal Blue, mas ganhei, né? Tá suave, tá valendo. Round 2, fight! Vai logo! Aí, demorou demais. Não, pra cá. Caramba, um, mano. Pô, velho, aí é bronca, velho. Cybot, Aaron Black. Special Forces. Fala, José Marcos. E aí, José Marcos, beleza, mano? É, meu brother, é Mazinho. Tá por aí, Mazinho? Mazinho na live aí, ó. Round 1. Fight! Thank you.
Essa foi top, mano. Caramba, quase. Fatality. Aaron Black wins. Sangue de Lampião aqui, pô. Vocês estão no canal do Lampião, mano. Eu tenho uma game tag com. Eu tenho uma conta com o nome Jefinho Lampião, mano. Não acredito não, mano. Calma! Perdi, mano. Pô, galera, ó, vou ter que ir nessa aí, mano. Vou ir pra escola ainda. Sete horas, mano. Eu ainda vou jantar e tomar banho ainda. Tá, galerita? Só chego na segunda ou terceira aula, mano. Mas tá suave. O primeiro professor hoje é meu brother. Tá de boa. Ele me alivia lá. Sub-Zero. Falou aí, mano. Bom jogo aí pra vocês. Cetria. E amanhã tem mais aí combate no canal do Lampião, hein, galera. Falou aí, abraço. Fui!